Olá, pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu vim compartilhar com vocês mais um livro bem fofinho que é o Nice Little Town 6 da Tatiana Bogema. A capa desse livro é muito atrativa, gente. Só gordices, <laughs> só coisas gostosas, né? Que já dá vontade assim de comer, né? <laughs> Tem uma ilustração bem linda aqui na frente. Outra aqui que eu achei maravilhosa, já é de cara. Eu já gostei muito. E esse livro é muito fofinho. É, a impressão dele está um pouco mais clara do que a dos outros, mas nada muito claro não. Está um pouco só. Até essa parte de trás aqui que costuma ser preta, tá, o preto tá mais claro. Mas nada que atrapalhe. Tem muita ilustração fofinha aqui. Eu amei demais ele sentadinho na cenoura, que fofo. E aos pouquinhos eu vou completando a minha coleção do Nice Lirotal, né, gente? Ratinho aqui subindo. Tem muita página fofa. Eu amei essa coleção, gente. Todos os livros, para mim, são muito fofos. Muito, muito lindinhos. Olha que gracinha. É sempre nesse temazinho assim, família, casa, paisagem. Eu acho bem legal. A ilustração da capa que tá bem linda aqui, né? E ela e tem ela aqui pra gente colorir. Olha, gente, essa imagem ele olhando a lua. Ai, coisa mais linda. Muito, muito fofinho. passando aqui para vocês verem, né? Porque eu acho legal a gente conhecer o livro por dentro antes de comprar, né? Porque vai que a gente não se interessa, a gente compra e arrepende, né? Então eu acho legal a gente ver os livros assim e ir conhecendo. Olha que legal essa ilustração, gente! Uma festinha aqui no, no rio, né? Porque esse aqui eu acho que é um rio, não é uma piscina, não. Bem legal, né? <laughs> Olha esse chuveiro aqui, gente. Ah, não. Muito legal. Fofura demais. Ele pintando aqui a casinha dele, ó, com o um pincelzinho na mão. Uma vendinha. Bem fofo. Na aula, <laughs> ai, meu Deus, os ratinhos aprendendo sobre o gato. Ô oh, Jesus, muito legal isso. Aqui uma ópera. Nossa, esse aqui vai ficar lindo, colorido, hein? Muito, muito legal, gente. Tem muita coisa fofa. Os peixinhos aqui nos potinhos que fofura a casinha na lata de café e é isso aqui no final ela colocou a capa de todas os de todos os livros que ela já tinha publicado até esse né e é isso muita fofura né engraçado que cada livro surpreende mais ainda a Ai, gente muita muita Coisa fofa, muita coisa legal. Então, eu espero que vocês tenham gostado de conhecer mais esse livro. Se vocês já conheciam, deixe aqui nos comentários e me falam Se vocês já têm, se vocês gostariam de ver coloridos dele por aqui. E quais os livros que vocês têm também dessa coleção, para eu poder trazer aqui para o canal, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar um like. E se ainda não é inscrito... Se inscreva e seja bem-vindo. Um beijo e até o próximo vídeo.